Contratação milionária pro Canarinho. E lá vem o time do Ponte da Ponte Preta, lá vem com o time que já se falta nele. Rapaz, o moleque deu um gol parecendo uma sabiá. Rapaz, o que é isso? Cartão amarelo direto. Rapaz, o que é isso? O moleque deu um voo ali, foi uma falta extraordinária. E ele bate bem. E é parente de Gerson, bateu pra fora. Tá puxando pro pai, mas jogou muita bola também. Mas jogou muito. Jogou, esse jogou, mesmo, jogou muito. Mas que jogou muito. Começou a jogar de manhã, terminou 3 dias depois. Jogou muita bola. E lá vem o time do Sport, tá perdendo de 1-0. Quem sabe agora? Sport se tenta ali pelo menos um gol pra levar pros pênaltis. Chega, sim, rapaz. Esse moleque. Então, esse moleque é aí. Saiu da Febem, outro dia. E renovou o contrato aí com a Ponte Preta. Quem sabe agora? Tira de novo. Aí, ó, e animal, pra ali. Olha a jogada do time da Ponte Preta, perdeu a bola ali. Mas o zagueiro tá, tira, moleque, em cima da, rapaz, em cima da linha, ia ser um gol de empate, ainda dá ainda. Quer jogar? Dá uma camisa pra ele, esse bicho. Ah, tu joga de quê? Tá menos jogar pra essa menina? Tá menos quantos gols uma bola tem? Tomar no curso. Vai pra fazer vergonha. E lá vem Ponte Preta. Rapaz, o zagueirinho aí tá na bola e sai tocando. Bonito, moleque. E tá rolando um minuto. Tá quase acabando. O Sport atual campeão do ano passado. Ainda tenta um golzinho do empate. A bola sai pela lateral. Esse pra gripe. Chimbinha. Canarinho, onde esse canarinho acha esse jogador, hein? Quem sabe agora quase o Sport ali, rapaz, Marlete se atrapalhou com a bola ali, mas quase era um gol do empate. E a Ponte Preta ali, e lá vem trombada, bateu! Rapaz, esse trombado, esse tá impossível, esse moleque. Ninguém segura ele, nem o pai nem a mãe. E lá vem o Sport, Marlete, tocou bonito. Agora quem sabe agora...